tá alto. Tá em cima, não. Fala, minha rapaziada, começando mais um videozão aí pra vocês. Estamos aqui em Nova York às esquerdas. Se não é inscrito no canal, se inscreve. Deixa aquele like, viu? Estamos chegando aqui agora, Nova York às esquerdas, você não tá entendendo não. Maílson aí, a Yara. Dá o like. Nós estamos aqui em Nova York às esquerdas, viu? Pra ninguém ter identificação, Os caras são, eu não bebo, pô. Todo mundo tem que botar essas coisas nos meus pés. Mas é isso aí mesmo, deixa o seu like e se inscreve no canal. Não é isso? Olha, é o cão. Vamos por cá. Quer tomar uma? Olha, calma. Olha, bendito. Ave Maria. Zero Marlon. É assim mesmo, do esporte. Tomar uma, meu tio? Os dois tios querem tomar uma? Olho que tá de noite. Vou tomar não, que tô com a dor no espinhaço. Não, quero não. Não quero beber não, moral. Lá pros infernos. Trouxe quantos? 12. Olha. O Pitu tem que patrocinar esse homem. Ave Maria, tem que arrumar uns patrocínios aí que o negócio tá feio, viu? A quebradeira, já sai de lá gastando. Chega aqui e gasta mais um pouquinho aí. O bolso tá até furado. Macho, pai. Tem que arrumar uns patrocinador forte, meu irmão. Olha, vem cavalo. Aí faz. Zero, minha máquina. Ah, tá que nem os cara de fora. Como é corredor. Cagador! Suco. Não, pro meu lado. Ei, vai passar. Pode Vai, Yara, lá pro Yara. Igual o som, só passando. Baixa a cabeça não, pô. Se concentra. Ela tá quando ela passa debaixo das travas, ela vai debaixo da cabeça. Não baixa a cabeça não. Não esqueça da pancada. Olha, aquele ali é de borracha, não dói não. Não dói não, já dói bati pouco. 3 vezes. Ali não é de madeira não, pô. Se concentra e vai nos treinos, pura. Dá uma lança aí. Dá logo uma dosinha de pituela. Deve ficar com a vista cega, velho, calibrada. Marcha, pai, marcha. Inauguração. Pá. Fala aí, nós somos de Nova York para a esquerda, fale. Não, Nova York não, de Londres. Para a Eu esquerda. não sei não, pra onde é. Sei que estamos por aqui assim. Perdido, Sergipe por um lado. Vai, moralzinha. Dá um salve. Marcha. Vai, Gaguinho, não quer não. Zero. O cara atrapalhou ele ali, ó. Vai, Gaguinho. Zero, Gaguinho. Aí no ponto, Yara.
o retornozinho. Nada, nada, uns 30, 40 metros dele tava lá, eu acho. Valeu, segurando. Passando, tem muita gente encostada na estrada. Tem marrinho, pescoço. Ela tá nervosa, tá o quê? Tá com vergonha? Tchau, minha filha. Aí agora tá formado de máscara aí, ó. Avisando que só pode correr de máscara, viu? Olha, Vamos pro carro. Quem tá pra indagar é nós. tá vendo? Cuida! Cuida! Não assim, todo mundo prevenido. Os que não estão, tem que tomar cuidado. Eu já tirei a minha já. Vai tomar teuzinho. Agora é um zero. Agora o prato inteiro. Vou colocar a minha. Eu vou correr bêbado que eu quero furar. E não furei lá no Bar do Negão. Era só placa. Olha o carro nas costas, meu primo. Calma aí, mano. Leva ela, mãe. Vai colocar aqui, Yara, representando, vai descendo Yara. Ei, tô andando hoje. Pode assistir lá no canal, Luizinho Flávio. Olha, Pode assistir lá no canal. tá registrado. Ô, vai. Olha mais lá. No canal, no YouTube, Luizinho Flávio, você vai ver uma morena lá de Guarani. Comentar no Guarani. Bateu do lado, viu? Do lado. A bicha tá naquele rio. Deixa eu botar minha tanga aqui que não pode ficar assim não. Aí. Até os bichinhos pro céu, Botar assim, em cima da tanga. Foi bem, viu? Passou do lado, vai. Foi bem. Babu. Lá no Yara. Passou bem nessa agora, viu? Só o bico da lança. Só o biquinho da lança levanta mais um pouco. Vou furar aí, viu? Agora é grande. Vou pegar o ponto mesmo. Vai ver, só. Que nem lá no teu pai, eu só tava e não bati a senha. Então eu pegar as duas primeiras e fechar a senha. Foi, derrubou. Mas arranca. O nego vinha. O cara da chola. Ei, como é o nome dele aí? Nego Binha. Cascavel. Fazer umas duas ali do 10º diante. Tu vê em qual ela tá?
Pegaram o nome dele? É, acho que tá tendo. Depois o nego vinha. Não vou ela tá. Só dá descanso. Fiz no oitavo, hein, mãe? É, rapaz? Oi? Fiz um no oitavo, uma só. Tu acha que tu quase mais ela? Então aí, como foi melhor? Como foi melhor, derrubou. Deu um salve aí. Ali, o balanço deu um pau na cabeça dela, um pau na cabeça. Finalizar com essa carreira do Marlon aí. Valeu, meu Marquinhos.